Quando você usa TecBond, sua criatividade não tem limites. A nova linha Office escolar da TecBond oferece qualidade e resistência para quem quer um acabamento perfeito e uma colagem forte. Seja na escola, no escritório, na festa. Conte com a versatilidade das colas em gel, bastão e branca da TecBond para suas atividades. Afinal, as colas da TecBond são as parceiras ideais para qualquer tarefa. É muito mais liberdade, segurança e criatividade nas suas mãos. TecBond, soluções que fazem parte da sua vida. TecBond.